Meia da manhã, dia 1º de novembro de 2018. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula de Caminho 921, ainda sobre mapa, criar itinerário, só que agora no web dev. WX Informática adquire um IDE Web Dev Mobile com Adriano Boller. Dia da CBR em São Paulo, dia 10 de novembro. Estamos aqui no WebDev, vamos entrar no Connect, vamos abrir um projeto. Vamos entrar nesse projeto de estudo. Vamos criar um novo folder. Será mapas. Eu vou clicar no botão direito, New, New Page. Pegar um layout responsivo. Vamos brincar com ele hoje. Vou colocar que o principal vai ser o desktop. Vamos dar a página, vai ser mapas. Vocês podem ver que nós temos para desktop, para tablet e para mobile. Telefone. Então vamos fazer o seguinte, vamos montar o desktop primeiro, assim como fizemos no InDev, no mobile, vamos fazer o mesmo agora no WebDev. Vamos criar dois EDT, origem e destino. Então, create. O bacana é que é tudo realmente parecido, ó. EDT. Texto, vou botar aqui, description, vai se chamar origem, vamos botar para cá, beleza, agora vamos colocar destino, ok, agora para tablet. Posso deixar um pouquinho mais para cá. Para telefone. Aqui. Vamos agora criar o controle map. Eu continuo aqui ainda no Creation e aqui eu tenho o map. Vou colocar aqui. Vamos primeiro aqui nesse menor. Vamos deixar aqui. Mais para baixo, deixar aqui, nesse aqui, deixar aqui, e no desktop, aí podemos já deixar maior. Botão direito, Description, Mapa. Vamos agora criar o botão Gera Mapa. Vamos clicar aqui no botão, podemos botar aqui, botão direito, gera mapa, ok. Vamos ver no tablet como ficou, ó, pode ver que já ficou aqui em cima, então vamos mudar para cá, no telefone, já vamos botar aqui embaixo aqui. Que bacana isso aqui, hein? Agora vamos entrar no código gera mapa. Aqui vocês podem ver que onde clica no server, eu coloquei o um mapa itinerário, que é o mesmo mapa, entre colchete, EDT origem, EDT destino e itinerário. Igual como no InDev, WebDev e mobile. Vamos executar. Ele está dando agora um erro, essa página não carregou o Google Maps corretamente. Olhando aqui, ele traz a solução desse problema, questão de API. Então, isso será um tema para a próxima aula. Beleza, pessoal? Compartilhe o canal Marildo Matos com seus colegas e amigos. Deu seu like e seu joinha. Isso aí, valeu. Tchau. Fui.